Urbana precisa de um emprego e está tentando montar uma rádio na periferia onde mora. Carol acabou de se mudar para um novo apartamento e não consegue conciliar a nova rotina ao trabalho como youtuber. O encontro entre essas duas adolescentes de Fortaleza faz nascer uma amizade inesperada. Série Lana e Carol, toda sexta às 7:30 da noite, no Curta TVU.